No, we have growth, what we call the gross thoughts, which are uh, evident in our daily life. You know, constantly we're thinking about this and that. And then we have a, um, what we call a subtle subconscious stream of thoughts that we're not usually aware of, not until we do more practice. So, first of all, by that focusing on the arising of thoughts, we will see that the more we do this, the more they dissipate. You understand that word, Carla? Yes. Dissipate, dissipate before they actually become a full blown thought. They've already disappeared. There's nothing there. Okay? By looking directly at the thought, not running after it, not running away from it, not building it, it will dissolve. Back into its own spacious nature again, again, again. Not once, you have to do this many times. And then the power of thought itself becomes weaker and weaker until it has no power at all. We can just rest in that open, spacious awareness. But we need to practice. We need to do it again and again and again until it becomes so natural not to identify with any thought, not to run after, not to run away. Just leave it as it is, and it will dissolve back into its true, unconditioned, spacious nature. And then we will see this undercurrent of subtle thoughts but also we just the more we relax then that too will exhaust itself and we will become more and more uh, peaceful more and more clear until no thought whatsoever can disturb us in any way so yes it's this is the the correct Practice, Sueli, really, keep going. You have, you know, none of this. This is not instant enlightenment. It's not like instant noodles. There's no instant result. This is the more you do it, the more natural it becomes. And then when that type of perception becomes natural, then you can go even deeper. But whilst we have this turbulent energy, which uh, conditions the gross thoughts, we can't see the subtle thoughts. So it's, it's, you know, through practice, we can go deeper and deeper. And then slowly we relax more and more and more until nothing, no matter what. Arises in the mind, it just doesn't bother us, it becomes transparent. Keep going. Yes, don't get bored. It doesn't work if you get bored. Oh, I'm tired of this. I wish she would give me a different kind of practice to do. Oh, not this again. You know, it's this, this, this attitude of, you know, oh, always wanting something new, always wanting to be entertained. By something new, something that we can play with constantly. No, we need to go through this boredom. And then we can just leave it as it is. We don't have to run after anything. We don't have to run away from anything. Just leave it as it is. It has no meaning, content, and value from its own side just leave it let go rest so important okay Então, Anne está explicando né, que quando a gente vai fazendo é, essa prática, o que acontece? Nós temos os pensamentos grosseiros, e nós temos os pensamentos, uma corrente de pensamento subconsciente muito sutil. Então, nós temos os pensamentos grosseiros e temos os pensamentos sutis. E primeiramente nós vamos focar no surgir do pensamento. E à medida em que nós focamos no surgir do pensamento, eles vão, antes de se tornar um pensamento em si, com a estrutura do, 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 do pensamento, eles vão se dissipando, vão se dissipando, vão se desfazendo. Antes de se tornar um pensamento em si, eles vão se dissolvendo em sua própria natureza de espaço. E muitas vezes e nós vamos fazendo isso repetidas vezes vamos fazendo isso repetidas vezes à medida que nós fazemos o poder do pensamento vai ficando mais e mais fraco e mais e mais nós podemos repousar nesse espaço e quanto mais nós vamos fazendo mais mais natural vai se tornando até que chega um ponto que fica muito natural nós não identificarmos com o, o pensamento e não vamos mais correr atrás do pensamento ou fugir do pensamento e no primeiro momento nós vemos mais esses pensamentos grosseiros e à medida que nós vamos nos aprofundando na prática nós passamos sim a ver essa corrente subliminar sutil dos pensamentos sutis e à medida que vamos praticando, essa corrente subliminar também vai se exaurindo. E aí nós nos tornamos muito mais pacíficos, muito mais claros, e nenhum pensamento, seja grosseiro, seja sutil, nenhum pensamento vai nos perturbar. Nós precisamos compreender que esse tipo de prática não é uma iluminação instantânea, né? Não é como um miojo, né? um, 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 um macarrão instantâneo, que a gente coloca ali na água e já, e já fica pronto. Não é iluminação instantânea, não é resultado instantâneo. É um resultado de cultivo da prática. Então, quanto mais você vai fazendo, mais natural vai ficando. E aí, mais natural vai ficando, você pode ir mais profundamente, mais profundamente. Porque enquanto nós temos essa energia turbulenta, isso vai condicionando os nossos pensamentos. E aí nós não vemos os pensamentos sutis. Mas à medida que nós vamos praticando, não importa o que vai surgir. O que vai surgir não vai mais nos perturbar. Não vai mais fazer com que a gente corra atrás ou, ou fuja. O que quer que surja vai simplesmente se dissipar, porque nós não nos identificamos mais com os pensamentos. Né? E, em geral, a gente precisa tomar muito cuidado com o tédio. A gente não pode praticar e ficar pensando: ai, que tédio, não acontece nada, né? Ah, não, não, não quero mais prosseguir nessa prática. Cansei. A gente não pode ter essa postura, né? porque ah, a gente tem uma tendência. Para qual a gente deve ter é, muita atenção, que é, é que a tendência é que nós sempre queremos nos entreter com alguma coisa. A gente sempre quer uma novidade. Né? A gente sempre quer brincar com alguma coisa. O que, é que tem de novo aqui para brincar? Nós precisamos percorrer esse tédio, precisamos né, superar essa ideia de, de, de tédio e nos aprofundarmos, de fato, na prática porque, à medida que nós vamos nos aprofundando na prática, a gente vai vendo tanto esses pensamentos grosseiros quanto esses pensamentos sutis, eles não vão mais nos perturbar, porque nós temos a compreensão clara de que esses pensamentos não têm valor, não têm, con não têm conteúdo, não têm significado intrínsecos, não têm valor, conteúdo e significado do seu próprio lado. Somos nós que atribuímos esse conteúdo, significado, e valor dos pensamentos. E à medida que você vai se aprofundando na prática, você simplesmente compreende a natureza vazia do pensamento, dos pensamentos, sejam sutis ou grosseiros, e você deixa aí. Você deixa aí. Não importa o que surgir, você vai deixar aí. That's it, Annie.